E agora nós iremos finalizar com the interrogative form, que é a forma interrogativa, e a estrutura para a forma interrogativa é: eu vou iniciar a frase com o auxiliar, que é o auxiliar do will does. Depois do auxiliar, eu vou colocar o subject, que é o sujeito da frase, pode ser um noun ou um pronoun. Depois eu vou colocar o main verb, que é o verbo principal, seguido pelo complement. Vamos fazer essa frase aqui usando o sujeito you. Como eu vou usar you, eu vou colocar o auxiliar do. Do. Coloca aqui you. Do you study? Que é o verbo. Do you study English? Você estuda inglês? Do you study English? O que eu tenho que saber aqui na forma interrogativa? Tenho que saber que eu vou iniciar agora com o auxiliar. Então, para mim saber qual o auxiliar correto que eu devo usar aqui, eu tenho que antes olhar quem vai ser o sujeito, quem é o sujeito da pergunta. No caso, como eu usei aqui o you, eu vou concordar aqui com o auxiliar do. Se eu quiser colocar uma pergunta para ela, por exemplo, for she, eu vou colocar does. Por que que eu vou colocar o does? Porque o does é usado para he, she e it. Então, eu vou colocar does she study English? Does she study English? Ela estuda inglês? E assim nós finalizamos a nossa breve explanação sobre o Simple Present. Espero que vocês tenham gostado, tenham aprendido. E see you longa! Bye.